Pedro Limitada é uma empresa estabelecida no mercado desde 1982, com uma longa experiência em ar-condicionado, ventilação, aquecimento central, energia solar, aquecimento de águas, tanto na área residencial como na comercial, na restauração e em hotelaria. Comercializamos uma vasta gama de equipamentos das melhores marcas, bem como procedemos à sua instalação e manutenção. Dispondo para isso de uma equipa de profissionais experientes e qualificados. António Pedro Limitada, um clima de confiança.